Gostei muito do que falaram no último vídeo, dos comentários, mas teve um que me fez pensar que foi assim. Tá tudo bem, tu também tá tudo bem. Vamos ver se tu tá bem, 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 bem. Pra que você estuda vários idiomas se você não precisa de todos? Isso, eu vou explicar bem curtinho. Primeiro, que é uma frase que eu levo pra mim, que é assim: conhecimento é poder. Quanto mais você tem conhecimento de alguma coisa ou de várias coisas, você tem o poder em suas mãos. Isso não vai dizer que você é melhor do que alguém, você não é melhor do que ninguém. Primeiro, meus amigos milionários, é o seguinte: eu passei por muita discriminação aqui. Não quero me vitimizar com isso aqui, dizer, ah, fui discriminada, chorar. Nada disso. Em discriminação, eu não quero dizer que é algo ruim, é algo que você aprende, porque pedras no caminho só fazem você tropeçar, ou então fazem você passar por cima delas, ou então elas te fortalecem ali, ó, as suas pernas para que você passe mais rápido por elas. Então, eu encontrei e encontro até hoje muitas pedras no meu caminho nesse país onde eu vivo, que eu amo. Mas essas pedras que eu encontro, elas só me fazem crescer, tanto mentalmente, fisicamente, espiritualmente, em vários setores. Eu estudo francês porque, não sei, eu acho que um dia eu possa vir precisar, como algumas vezes eu já precisei. Que eu fiquei, nossa, eu precisei usar, precisei. Eu não aceito as pessoas dizer, ah, eu não consigo aprender porque eu não tenho dinheiro, porque eu não tenho tempo, porque eu sou burra, porque eu sou isso. Não, você não aprende porque você não quer, porque você é preguiçoso, porque todo mundo é capaz de aprender alguma coisa. Ninguém nasce com dom de dizer eu sou melhor do que o outro, eu aprendo melhor, não. Isso tudo é dedicação. Eu fui assim um pouco descriminalizada até como hoje, gente. Até como hoje eu falei num vídeo que quem não viu, o card vai ficar aí em cima, que é me chamou de burra. Que tem gente aqui, eu não tiro muito assim. Não vou querer colocar eles no preto, mas tem gente holandês aqui aqui que acha que porque você veio de um país que é considerado um país pobre, né? Apesar do Brasil ser um país muito rico, mas alguns holandeses têm imagem do Brasil daquele país pobre que não é desenvolvido, que algumas pessoas nem para a escola vão. Porque a pessoinha teve coragem de me perguntar se eu fui para a escola. Se eu sei ler ou escrever descaradamente. E aí você se orgulhar em dizer assim, meu amor, eu falo os 5 idiomas, você sabe, você fala com aquele, ah, tô aprendendo, porque um idioma você tá aprendendo, você nunca sabe falar demais, né? Até meu português sempre muda, a gente tem que estar tá aprendendo. E eu passei sim já por umas coisas que eu fico pensando assim, não tive nem reação para dar uma resposta boa da pessoa de dizer assim, tem você vai para a escola? Ou então achar que você é, sabe, a pessoa mais burra da face da terra. Dessa última vez que nós saímos com amigos do meu marido, uma disse assim, a gente fala aqui, mas tu entende? Tu entende tudo que a gente fala mesmo? Porque na cabeça dela, ela achou que eu não entendia tudo que eles estavam falando. Eu já moro aqui 15 anos e tem sim pessoas que moram aqui já 20 anos e não tem o nível de holandês que eu tenho, que eu não estou me gabando, que eu não falo perfeito. Quando eu ensinava holandês, eu dizia, eu não sou professora, eu não falo perfeitamente, mas não tenho o nível que eu tenho. Eu posso me gabar só nisso porque eu tenho um marido holandês que ele conversa comigo todos os dias e tem essas criaturinhas aqui maravilhosas. Só que eu tento ensinar para esses meninos português porque eu não quero que eles percam a minha raiz. Eu estava na casa de uma pessoa que, quando ela disse assim, ah, não sei o quê, ficou falando um monte de coisa lá. E ela disse assim, e você? Eu disse, ah, eu tenho meu site. Ela não acreditou. Ela disse assim, ah, como assim? Tu tem o teu site? Eu disse, não, eu sou um domínio, né? Eu tenho o meu próprio negócio. Tenho o meu site. Ela ficou assim, disse, cadê? Aí foi que eu abri o meu site e mostrei aqui, ó, né, que é quase o meu nome. Meu nome é Mixlady, mas me chamo de Mickey e eu tive que colocar Mika.
Mas ela disse: isso é teu mesmo? Eu disse: é meu mesmo. Então as pessoas se surpreendem quando você pode ter cara de pobre, parecer com pobre, mas você tem uma inteligência que você surpreende os outros, sendo que você nunca sabe demais. Não adianta você eu dizer: ah, eu. Não, eu nunca sei demais. Sempre vai ter alguém que sabe mais do que eu, que é mais preparado do que Legal. eu. E eu tenho Mas muita coisa para aprender também. Então, pessoal, por mais que você diga assim: para que que você tem tanto idiomas? O que que você vai fazer com isso? Um dia você vai precisar e um dia você vai se orgulhar de si mesmo e dizer assim: olha, menina, ainda bem que eu fiz. Então, pessoal, conhecimento é poder. O tempo que eu tô brincando, fazendo joguinho, isso, aquilo, eu tô estudando, eu tô lendo, e isso se torna um hábito que você acaba trazendo para sua vida e que depois não vira mais nenhum um sacrifício ou um sofrimento. Isso se torna um desejo. Tá aqui, ó, pessoal, as minhas coisinhas aqui, ó, meu computador, já vou abrir e começar a estudar novamente, porque é algo que eu gosto de fazer, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de ver o próximo vídeo, tá bom? Fica com Deus, dá um like, compartilha, se inscreve no canal e até a próxima vez. Tchau!